Ok, galera, eu queria passar um aviso bem rápido. O crédito não vai estar na descrição, mas eu vou falar. Tem um canal que se chama Palito Lentes, que tem outro canal que se chama Palitomania. E sim, galera, se vocês já assistiram, agora a caneta morreu e agora ela merece descanso. E todo mundo ficou tão triste com essa notícia que não pararam de comentar naquela estreia. Então eu peço pra vocês, vai lá na estreia e fica falando pra ele usar outras canetas que ele tem, pelo amor de Deus. Porque assim eu vou sentir falta da sua, da caneta. E vamos ver quanto tempo a caneta preta, azul e a roxa consegue durar por o tempo. E a azul, ela tava namorando a vermelha, galera. Eu tô muito triste com essa notícia que a caneta morreu. E pelo menos as outras não morreram. Ou seja, comenta hashtag use outras canetas. Então, pelo menos é que Mitz do canal Palito Lentes, eu não tô roubando ideia dele. Mitz do daquele canal Palito Lentes, eu sei que vocês conhecem a caneta e gostam muito dela. Então, vale Hip Caneta, sempre estará nos nossos corações. E nesse vídeo, comente a palavra Palitos, use outras canetas porque amamos as outras. Então, tchau, galera. Esse foi um aviso muito triste, ok? Espero que não perca mais nenhum dos inscritos quando eu conseguir os meus 44 inscritos. Fui.